Primeiro, existem vários treinos que você pode fazer, né? Vários treinos, vários desafios diferentes. Então você vai entrar no Enlab, vai usar pelo link, exclamação Enlab aí no chat, ou se você estiver vendo esse vídeo no YouTube, por exemplo, tá no link da descrição. Aí você vai destruir, vai construir treino de flick, rastreio, velocidade, precisão, conhecimento, vários treinos diferentes. Ele vai te dar pontuação pra cada treino e essa pontuação vai te dar um elo dentro do jogo. É muito legal isso. O treino que eu mais gosto de fazer é esse em Flicks Grid Shot Ultimate, que é esse treino que eu tava fazendo aqui na live agora. Aí você escolhe a arma, escolhe a skin, né, e joga. É, o homem tava estranho, né, velho? O homem tava bem estranho. O homem tava, tipo, realmente diferenciado, eu diria. Foi o que mais chamou a atenção. Grande homenzão. Era full ghost. Que merda, né, chat? Começar a fazer live com delay, velho. 30 segundinhos. Partida encontrada. Uma Raven, novamente. Uma Raven. Manito, não falo português, ok? Eu também não explico português, não falo português. Não falo português, mano. Ah, não, falo português também, manito. Pero que sim, pero que não. Pode aprender, é, vai tomar no cu, Xande. Não, manito, isso eu não falo. Ah, droga. O que nós vamos fazer? O que nós vamos fazer de tática? Eu vou smocar. Eu vou smocar a janelinha. Ah, velho. Mano, o short. O homem tomou 74, o homem tomou 74. Muito forte, Catinha. Gasta um inimigo. Não! Aqui embaixo. Aqui embaixo, no short, direita! Matei short, matei short. Ai, que susto, caralho. O drone na frente, calma. Ativando o drone. Cortando a visão. Gasta um inimigo. Drone. Recarregando. Bom dia, meu, só tem short. Ah, olha aí, ele é muito pitbull no eco, cara. Ai! Traz bom. Tô preso, velho. Eu não vou conseguir, tô tentando ir double door, só. Nossa, o último jogador. Ô, mas você viu que ele tava pra frente? Vai dar todo errado, velho. Caralho, o Tisha tá de reina. Acho que tava atrás do bomba. Tomando a visão. Perder pro Joãozinho. Tá mesmo. Até meio. Tô dando lá, velho. Eu tá, toca. Tô cego, o Joãozinho tá aqui. Cypherar também, Cypherar ainda. Teleportou pra esquerda, eu acho. Aqui. Atrás do bomba. Nossa, spike no chão. Atrás do bomba. Resta um inimigo. Atrás do bomba. Você mal valeu. Ativando o drone. Você não é nada. Ah, claro, não é que ele falou mesmo. Short. Nossa, spike no chão. Short, velho. Resta um inimigo. Não, meio. Vem com o Spike, senhor. Não, drone não, banguei. Ai, coração. Bora. Mas a Sage só faz isso. Ela só avança. Quem fez isso? A Sage. Sai daqui. Tomando a visão. Foi dada a largada. Tomando a visão. Resta um inimigo. Doridores. O Flyzeira foi abrindo no walk, ele entrou aqui. Go! Cortando a visão. Feno meio. Tu és muito bueno. Fundo. Olha o maneto lá, muito sedento. Maneta. Pra você, dois. Dois bombe. Algum tomeado? 7:40. Não, acho que vai atirar igual já. Duvido, fica atirando. Fiquei. Tem que. Fiquei, Xande, é seu. Amigo à vista. Resta um. Toca, vem, W, toca. Menos 80. E eu? Mano, Feno, base, todo mundo sai daí, Catinha! Todo mundo. Mano, tá todo mundo no meio, literalmente. Despachei. Inseto. Ah, fez dois. Ah, você mereceu morrer, depois você vai o time inteiro menos os caras. Ah, eu ceguei todo mundo, pô. Cegou eu, Tisha, o Talkers e a Jet deles. Qual a probabilidade dele ter entrado C? Alta, né? É altíssimo, que eles vão com o double door. Eu sabia, falei. Tô dash. Aqui, vi. É meio. Tô dash. Double door. Double door pra caralho. Ah, entrou C. 3-2 vai, Coco, vai, Coco. Pula. Calma, espera. Tomando a visão. Ai. Vamos aqui, não. Merda. Banguei. Outra banguei. Eu tô com 2 de vida. Última
último jogador. Porta, aqui. Porta, Bodors. Eles vão temer. Ó, tem uma jet ali. Não, dá uma peitadinha aqui pra mim. Ganha tempo, deixa eu jogar, velho. Ninguém joga isso, sério. Três. Tem um lá. Onde eu tô, mano, esse cara? Miau. Sai de miau. Vem lá. Tenta matar ele. Mergulho em trevas. Correu. Tá aí. Tá aí, Xande, tá por aqui. Mano, eu vou vir pra B, no AUK. Mergulho em trevas. Eu acho que ele pode voltar pra cá. Spike plantada. Oh, plantou, velho. Sai por mim. Resta um inimigo. Tá no long. Boa. Tem aqui, Fly, tem aqui. Pobre infeliz. Não se mete comigo. Monte aqui. Mata todo mundo aí. Ai, tomei no cu, me dá. Cobre, Fly! Calma, consegui, deu reload. Bang, come. Você não matará meus aliados. Resta um inimigo. Caralho, Fly, é muito bom! Ele mandou muito? Muito, muito! Foi só, mano, um atapzinho de Bulldog. Bulldog? Vale a dance. Foi só burst de HHS? Não, sem burst, só um untap, foi tum, tum, mano, tum, eu ia criticar, mano, o Fly tava 8-11, deixou o Disha morrer, eu falei, mano, o Fly tá pesando, aí pum, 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 pum. Vários aqui! Não, dois. Todo mundo. Todo mundo. Todo mundo, literalmente, pode ir. Ah, não viu o cantinho, tá? Relaxa. Tá indo bom. Valeu, ainda terminei em segundo, eu sou muito main reina, velho. Ó, ainda terminei em segundo, minha reina é muito top, né, velho? Eu tô naquele meio dia de sono, mas agora eu tô acordando. Não, depois desse 4K você não acorda, mano. Sombras me achando. Mas não tá com a paredona. Recarregando. Revelando a. Cortando a visão. Inimigo avisa. Ah, não. Traz o bombe. Na verde, principal. Banheiro. Inseto. Tem um ali, ó. Parece dois no bridge aí. Dois portal. Caraca. Os três costas, então. Sai. Deixa cair. Recarregando. Isso, sabor de maracujá. Cuidado do fundo, homem. Cuidado do fundo. Menos 80 do Fênix. Tô lendo o outro CT. Último jogador. Tirei 30 dele, ele me deu HS, velho. Nossa, o cara me deu HS 30, valeu, velho. Peguei Ruka, tem mais um Ruka. Mais um Ruka. Tá. Avançou, Ruka. É a Reina. Dois Ruka. Cortando a visão. Cuidado. Toma aí, Flush. 132. Tá bem dado. 132, velho. Lamentável. Na moral, você morreu. Me alertou. Comeu. Abre junto. Boa, moleque. Tá com spot no portal. Atrás do bomba. Dois aqui, acende o bridge. Não, foi a porta. Atrás de smoke, miado. Dentro da smoke. Passou pro meu jogador. Ah, velho. Resta um inimigo. Tá no bombe. Tá menos 40, Sage. Becri. Nossa, muito certo. Vai, a porta ali, porta ali. Ih, o retardado. Correu. Não, busca ele, busca ele. Banquei você. Você acha que eu não busco? Magistral. Eu busco, filho. Não, vou dronar meio aqui, hein. Ativando o drone. Aladinho. Atrás do bom, Brit. E jet banheiro. Pra voltar, hein. E atrás do bom, aqui, ó. Menos 80 na Sage. Jet banheiro. CT. Smoke a Cypher, smoke planta. Ela pode passar por cima da Sage, Luke. Lamentável. Gasta um mini. Muito louco. Ai. Batei banheiro avançando, quer voltar? Ai, mano. Que isso, Sova? Mano, tava muito cego. Tomando a visão. O Fênix tá, Ruka. Tá ladinho, aladinho. Resta um inimigo. Pode vir. Aladinho, ele vem comigo. Passa o portal. Humilha ele, tô chegando. Humilha, mano. Pode ficar comigo.
Cortando a visão. Decolagem. Não se mexe comigo. Eu tô em frente. Onde estão escondidos? As costas, costas, costas. Eu pego, relaxa. Não, rola de chão. Outro pega pode. E eu pego uma faca na cara. Aí ninguém mandou, né? Você mal valeu o esforço. Não tô reclamando, não. Eu sei. Ai, avançando. Olha essa. Você não é nada. Tá bom. Ela não tava ruta. Tá com o Spike, homem. Fio, pegou meu fio meio aí. Gente, na merda, vale aqui. Bro, tá bom. Vendo bom. Gasta um inimigo. Nossa, aqui empina mais, aqui empina mais. Ai, eu pino mais. Último jogador vivo. 76. Onde tá o Spike? Pinga. Tá pra frente, relaxa. Tomando a visão. Arregou. Vai fundo, Tichinha, vai. Ninguém meio aqui, ninguém me acha. Ai, rapaziadinha. Banguei. Toma, matou todo mundo. Olha o Rick, você é muito bom, velho. Inimigo avisa. Gasta um inimigo. Verde. Deixa eu essa porra. Nossa, tudo aqui. Gasta um inimigo. Eu falei. Mano, você é muito bom. Você tem uma noção. Caster, mano. Fiquem vivos. Caster, sabe? É aquele bom, que joga as habilidades. Math clear. Ou é fundo ou é A. Deu dash, Aladdin. Aladdin. Cuidado, Aladdin. Ela é light. Tem mais dois. Gasta um inimigo. Nossa, balita. Tomando a visão. Ui! Tá cara. Mesma porra. Ai, banheiro, velho. Eu não fiz uma jogada, o cara veio patinetando o banheiro que nem um cocô e fazendo uma flash. Tá entrando? Mais meio. Seis balas. Mais scope, isso é muito bom. Vitória dos defensores. Valeu, galera, pelo gameplay. Valeu.